trem sujo da Leopoldina. Correndo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, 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 tem gente com fome. Estação de Caxias, de novo a dizer, de novo a correr. Tem gente com fome, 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 tem gente com fome. Tantas caras tristes, querendo chegar em algum destino, em algum lugar. Estações, quando vai parando, começa a dizer: se tem gente com fome, dá de comer. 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 Mas o freio de ar, todo autoritário, mandou o trem calar.